Bairro de Madureira, 5 vezes campeão da Portela do Estado de Ouro. E hoje aqui, como presidente do Bloco, foi Esse Boi, que é uma promissão para o Carnaval de muitos e muitos anos. Thank you.
nossa vinheta pra cantar o hino do Bloco. Esse Boi é Manso, Carnaval 2012.